California, USA. After banishing the goat demon, Azazel, from cult leader Ana Puerta, Molly Jackson was committed to a secret psychiatric hospital, suffering manic delusions. Here, she was subjected to barbaric, outdated shock treatments that ate away at her body and mind. Slowly remembering the summoning ritual she had seen during her time with the cult, Molly began attempting to raise Azazel once again. As a former cult member and one of Molly's closest friends, you have tracked her down, hoping that your worst fears have not been realized. Por isso, mas eu não podia ir com a mulher lá. Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Essa mulher é a mesma do... É a que eu tava lá, do cabelo... Peraí, é ela que nós vamos... enfrentar? Ela virou o demônio agora. Enfrentar. Caralho. Ela, o Whindersson Lunes e Popó. Caralho, que o cabelo foda, de... Vira de costas, vira de costas. O cara é calmo lá atrás, olha, mano. Ei, Como é a história aí, mano? Caralho, mano. Mano, eu vi, mas... Oxi. Oxi. Acredito não, mano. Manda mensagem pra ele no WhatsApp. Alô, alguém pulou? Oi. Caralho, não aguento mais. Também não, ei, mano, terceira vez, mano. Você pulou, Rafael? Pulou? Oi, pô. Aê, porra. Não aguento mais, não. Eita, porra. Olha o rato aqui passando, velho. Tem que pegar rato, é nesse? Acho que não. Tem que pegar o quê? Tem que pegar rato nesse. Peraí, deixa eu ver se eles vão estar. O que é isso que eu peguei? Peraí, deixa eu ver a colisão, pô. Tem, pô. Tá batendo, pô. O que é isso na minha mão que eu peguei? Tá vendo? Não, porra, lê o nome. Você tá com duas lanternas, mano. Não, pô, isso aqui não é lanterna, não. O bagulho quebrado. Ah, não, é tipo. É que eu vou parar o choque lá embaixo. Eu preciso da chave, eu preciso de chave. Desce, chave, caralho. Volta, caralho. Calma aí. Oh. Volta, seu véi. Aí tem uma pranchinha aqui. Tá, porra, mas o bicho deu um choque, eu tomei um susto. Como é que usa a prancheta? Como é que leite? Vou devagar, pô. Devagar, caralho. Não vão ler essa porta aqui abriu. Não, mano. Peguei uma chave. Não. Ok. Já li, mano. Não enchei meu saco, não, meu irmão. Eu peguei aquela chave daquela porta. Eu peguei a chave daquela porta. Tem duas aí que tu não viu, mano. Olha, um aqui, Luan, fala aí. Ah, porra, viado, foi isso? O que é que tu quer, mano? Pelo amor de Deus, me deixa em paz. Bora subir lá na escada de novo, pô. Peguei a... Uma porra de lei, velho. É a história, mano. É muito grande, sai mano. Sai da porra do meio, é minha visita da Sylvia Jackson. Vejo que está mais e mais desligada da realidade. Ela raramente responde a estímulos externos e dificilmente nota minha presença. Ela usa seu tempo para escrever nas paredes, seu quarto em uma linguagem irreconhecível. A palavra Azazel aparece frequentemente. É o menino de papai, é? O que restringiu seu acesso à área comum, pois estava ameaçando os outros pacientes, berrando que iria matá-los e torná-los animais de estimação de Azazel. Olha essa porra, velho. Bicho feio da porra, mano. Não, mais bonito é esse velho, mano. Bora... Esse velho aqui é bonito. É um beijo. Olha aqui. Tá trancado, a mulher... mano. A sala que a mulher é coisa. Olha, tem um kit lá dentro. Deixa, mano, deixa. Deixa bora eu lá ver aqui. Cara, para de me empurrar, porra. Bora voltar lá. A saúde da doutora, da senhorita Jack. Ah, se fuder, Rafael, bora. Rafael ficou sozinho, deixa ele sozinho. Deixa ele sozinho. Aí lá vem ele. Buru. Eu que tô com a chave, porra. Sai do meio, cara. Passei, porra. Boa. Vou abrir. Eu tô cagão, é? Eu tô eita porra, viado. Caralho. Olha que bonito. Tem um kit aqui. Peguei um kit. Tô com um kit já. Mano, já separou de nós, velho. Caralho, tô ouvindo. Vendo barulho de chuva. Que é isso que eu tô você pegando aqui, um... ó. Aonde? Eu peguei aqui, um prato. Aí sumiu. Vou botar pro rato comer, pô. Pro rato. Pô,
Ah, eu peguei isso. Ah, você pegou? Aí no chão. Eu peguei. No chão? Eu tô com kit. Ah, tá aqui. Tá aqui, ó. Pega o prato aí. Olha, tem uma escada aqui, ó. Tem uma escada aqui, ó. Do meu meio, mano. Como é que eu rebolo aqui? Ô, caralho, deixa eu sozinho não, porra. Oi, Alexandre. Ei, Alexandre, caralho. Pera aí, Alexandre. Me espera. Ô, seu desgraça. Não é Alexandre, não. Não sei que era Alexandre. Ricardo mandando esse caralho já tava lá na frente. Eu tava atrás de Luan, mano, pensando que era tu, velho. Subi pra real. Tira essa bunda da minha frente. Pedro de bosta. Da puta. Ó, aqui, ó. Tem uma passagem aqui. Uma passagem. Abriu passagem. Passagem secreta. Que porra. Se nós tava aqui, cara, no começo. É aqui, aqui, não. E esse balde aqui, ó. Rato, é aí, rato, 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 rato. É isso aí, pra, cara. Pra... Não, mas eles só vão aparecer depois que nós pegar a mulher. A chegar aqui, na mulher. Tá, aqui, aqui, eles ó. Entraram aqui, né? Eita porra. Vem cá, todo mundo, vem cá, todo mundo, vem cá, todo mundo. Cadê Rafael? Cadê Rafael? Rafael sumiu, mano. Vai não, não vai não. Não, agora não, agora não. Chama é isso, Rafael, vamos pegar o Rafael. Bora, bora. Rala, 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 rala. Ah, não, acho que você tá me trolando. Não, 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 sem brincadeira, é porque acho que a mulher vai aparecer agora. Alguém vai lá, pô. Chamar ele pra não, mas ela vai aparecer aqui nessa sala aí. Não, tá ali, tá ali, ele, tá ali, ele, pô, tá ali, ele, chama ele ali, ó. Não, que... Bora, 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 aê. Bora. Bora, bora. Começa agora. Ih, mano, olha ali, olha ali, ó. Igual no... Cai, cá. Caralho, travou. Essa é aquela mulher que você tava, Luan? Não, não. É ela, pô. Não. Tá aí, ó, ela é ruim. É ela, pô. Caralho. Que jogou assim, mano. Se você não ficar aí, não. Fala, cara. Mas por que ela... Aí, filha da puta! Mano, por que ela bota ficou o bicho assim? Lá, cara. Nossa, ela tá muito diferente, doido. Até demais, mano. Tem a pilha aqui, tem uma... Ei, mano. Ei, que? Ei, que filha da puta! Porra, avisa os bagulhos que você faz, mano. Eita, porra. Ei, cadê vocês? Cadê vocês? Eita porra, eu vi um negócio mesmo. Cadê vocês, véi? Cadê tu, Ricardo? Mano! Mano, avisa antes, mano. Eu tava colado nela. Mano, que filho da puta, mano. Aqui, Ricardo, aqui, ó. Bota aquele negócio que você tava na mão aqui, ó. Mas eu joguei fora, eu tô com um balde. Pera aí, mas tem um aqui, ó. Ah, mano, que puta. Tá aqui, ó, pô. Tem, negócio, tá aqui, ó. Tem um aqui, ó. Tem outro negócio. Pronto, botei. É fusível. Bateria, sei lá o que é isso. Hoje tá escrito aqui do lado dela, porra. Ricardo. Quê? Ricardo aqui. Aonde? Tô com medo. Filho da puta. Mano, sai, eu levo um kit ou eu levo essa bateria aí? Bota a bateria lá embaixo, bota a bateria lá embaixo. Não, já colocamos. Já botei, bateria. Não, deixar lá embaixo, no chão. Tem outro lá embaixo. Não, precisa de 10. Eita, a bateria, mas tipo, a gente não sabe. Ó, o Xalingo pegou a enfermaria. A gente não sabe acho. Como é. Eita! Ah, o cadeirante. Corre, cadeirante. Corre, cadeirante! Não, tipo, os pratos é tipo o feno, só que pra matar os ratos. Então, ô jumento, você pega aquela bateria, bota o rato em cima daquela cama e queima. Ah, é na cama. Dá choque. Show. Ai, que... Sai! Eita porra. Caralho, o jeito que ela anda, mano. Nossa, véi. Sai, porra, tô com medo. Ai, caralho, dá medo, mano. Manja. Vai. Mano, essa daqui dá mais medo que a outra, véi. Caralho, mano. Ei, mano, imagina ela correndo. Nossa, tá maluco, véi. Como eles já estão ali, velho? Se onde é a enfermaria e o necrotério, que o Luan pegou essas duas chaves. É lá embaixo. O necrotério é lá embaixo. Ah, então bora pra baixo. Enfermaria também deve ser embaixo. Mano, eu acho que ela só vai começar a correr atrás de nós mesmo quando nós matar um rato. Igual na tava. Ela tá aí, Luan. Tava. Tá. Pra cá. Fica andando. Olha, tem uma porta ali, Luan. Não é daquela, não. Abriu aqui atrás, ó. Aqui atrás, abriu uma porta aqui. Cozinha. Cheio de moça. Aqui é cozinha, aqui tem rato. Mano, tem uma chave aqui, ó. Aqui é uma chave.
Sela. Nossa, que susto, viu, Luan? Puta que pariu, velho. Aqui, ó, chave do necrotério aqui, ó. Oi. Ó, o balde, balde. Ah, cadê o rato? Aí, ó, tá aí. Deixa eu morrer, com... joga o prato no chão. Ah, não. Ah, mano, ah, nós voltamos pro... Nós eita, ele é ali, ó. Caralho. Sai, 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 filho da... Bora... Ai, que susto, que susto, mano. Mano, isso parece um jumento, velho. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Pior que parece, velho. Onde é, mano? Porra, não, você é burro, aí, velho. Aí, mas vai logo, mano. Ah, bateria não aqui. Viu? As... Aí, baitola. Ah, é aqui. Eu vou deixar aqui, ó. Um aqui, ó. Pera aí, não tem mais do nome. Esse aqui é agora, o meu. Sai daí, sai daí. Não fica no meio, não. Não fica no meio, não. Só você cai. Esse aqui é o meu? Pera aí, não, pera aí, meu. Porra. Oxi. Eu botei o meu, mano. Bota as baterias. Ei, não, você... Cara. Ei, bota as baterias tudo aqui, ó. Não, não, o meu sumiu, caralho. Não fez não, cara. Você botou tem, também? Tem duas. Botei, seu pô. Oxi, bugou então. Pode ter sido um bug. Mano, culo. Eu acho que dá um cair, né, sendo novo. É Luan fazendo mano, graça. Mano, o Luan tava piscando. A minha não tá, não. Para, Luan, caralho. Tá, não. Não sou eu, porra. É. Tá piscando, eita, tá piscando, porra. Tá piscando, tá piscando. Vai, Ricardo. Ah, já sei, cai sim, agora, sim. Já cai agora. Acho que eu quero os caras. Não, mas tá longe, pô. Tá longe, parou já. Não, ainda tô ouvindo. Mas isso é Luan, velho. Sou eu? Não sou eu, não é, tô falando. Não, não é ele não, não é ele não, mano. É o jogo. Agora, pô. Ai, muito fã com medo. Vou achar o tapa aqui. Ai, tá piscando. Ai, meu Deus. Ai, cadê vocês, cara? Tem um rato, tem um rato. Cadê vocês, porra? Mano, não me deixa pra trás, velho. Ai, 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 ai. Sai, corre, não. Ai, ela vem, ela vem. Sai, sai, corre. Ai. Caralho, vocês estão me pulando, velho. E a Alexandre tá fiando pelo seu cabelo, velho. Eu puxei ele pelo cabelo, mano. Peguei o kit já. É só o Alexandre, mano. Mano, rapaz. Mano, ela puxou ele pelo cabelo, mano. Foi eu não, pô. Mano, rapaz, eu tô ficando na minha frente, da puta, mano. Mano, esse bagulho dá medo, velho. Caralho, viado. Tava correndo, mano. Sai, mano. Mano, pensava que era o Luan, velho. Correndo na minha frente, desgraçado. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Ó, a porta abriu aqui, a porta aqui, ó. A porta aqui, ó. Volta, volta, volta. Ah, é foda. Ó, tem um prato aqui. Opa, tem uma chave, tem uma chave. Dormitório nice. Oeste. Mano, dormitório oeste, onde é isso? É lá em cima. Volta, volta, volta. Volta, gol, cara. O cara é um bebê, velho. É, é, bebê é aqui, ó. Sai daí, deixa que eu abro. É, o Lloyd pegou o chão, pô. Sai, deixa isso pra mim, baita. Ah, filha da dessa porra aqui. Ó, tem um kit aqui, ó. Tem um kit aqui. O gato aqui. O gato? Rato. Dropa o prato. Olha, tem uma bateria. Deixa pra mim, aqui, deixa pra mim, deixa pra mim, fala. Oi, cara. Eu sou ladrão, rapaz. Ei, calma, bora, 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 bora. Calma. Acho que eu escutei ela, bicho. Oi? Quem tá com bateria aí? Eu. Bora descer, bora descer. Ei, vagabundo, correndo não. Pra onde é? Pra onde é mesmo? Porque eu já esqueci. Lá embaixo, ó. Lá na lareira ali, ó. Lareira, lá embaixo. Ó, o cadeira. Primeira vez que eu venho em cadeirante. Ai, ai, sai! Sai, mano, vocês estão me empurrando, velho. Mano, vai, Luan, vai, Luan, na frente, você sabe onde é, vai na frente, pô. Vai na frente, vai.
Sai, Ricardo, porra! Sai, vai, esquerda, esquerda, vai! Direita agora, vai, vai, vai! Porra, ai, Ricardo, mano. Parado, igual um mongol, mano! Não é, véi! Toma no cu, deixa eu acender esse... Pera, pera aí! Mas tem que ter 10. Tinha alguma hipótese, ela deve subir aquela escada. Bora antes que ela chegue pela porta. Cara, Ricardo tá corajoso. Ah, ela chegou! Sai! Sai, cara! Sai! Sai, Rafael! Sai, sai, sai! Uma porra, velho! Ai! Puta que pariu, ela tá aqui! Mano, tá levando o... Tá levando o careca pela cabeça, velho! Como é que ela tá puxando ele? Mano, tá pega pela careca, mano. Puxou ele pela careca. Ó, mano, ninguém trouxe o kit que tava lá embaixo, velho. Pega lá, Alexandre, não, pega lá o kit. Caralho, que susto da porra, pega lá o kit, véio. Alexandre, tá lá embaixo.